a taça da Sabrina 2022. Olha que mulher bonita, hein? Olha o bigodinho dele, mano. Coisinha mais bonitinha da padaria do tio Carlinhos. Olha aí, ó. E muito mais. Bate firme. Atirando na tua manguinha. Passa. Passa. Campo. Chutou alguma placa, vai ficar 10 anos da Taça das Favelas fora. Então joguem-se de vivo. Eu sei que a pressão é grande, se ganhar o jogo, não subam no alambrado, mano. Que pode prejudicar o... Rapaziada, hoje é o dia de todo mundo colocar, mano, as pernas pra morrer dentro de campo, mano. Hoje nós não pode perder, mano. O tempo que nós ficou lá na vila lá trabalhando, mano. O tempo que cada um, mano, se dedicou lá em cima, rapaziada. Hoje, mano, a gente não perde, mano. Hoje, mano, é correr pelo... Mano, é correr dobrado hoje, rapaziada. Hoje a gente não pode perder. Hoje é pela nossa família, rapaziada. Hoje é porque acreditando em nós, mano. Hoje talvez seja... Vila da Paz, faça um bom jogo, curta com moderação e taça das favelas. Olha o treinador, direto de Paris, Saint-Germain. E se Deus quiser, vamos conseguir sair com a vitória. Só isso? Sem palavras? É, poucas palavras. E esse bigode aí? Como que faz esse aí, bigode falhado aí? Cabeleiro Daniel. Boa sorte, meu Murilo. Boa sorte pra você, seu time. Não, tem que fazer a turma. Sobe, Vitinho. Meu goleiro. Boa, Vitinho. Complexo Vila da Paz. Murilo, quais as expectativas do time pra hoje? Vamos complexo! Pode levar! Vamos complexo! Fugiu! Fugiu! Boa, vai, meu filho! Bora, bora! Boa, vamos! Vamos lá, destrava aí. Peraí. Tamo aí com o Cauã, do time da? Da Margarida. Da Margarida. O que você acha dessa expectativa desse jogo aqui agora? E você sabe, é mata-mata. Perdeu, pegou a murchura, colocou a chuteira e área. Ah, nosso time vem forte aí, trabalhando a semana toda. É, tamo com o creio que nós vamos fazer uma boa partida e sem querer estar. Esse bigodinho aí faz tempo que tá aí? Tá deixando crescer, vai ficar bom. Vai ficar de mala. Valeu. Calma, Fernando. Espera posicionar, Fernando. Joga a bola. Não pode se sabor. Tio! Boa! Ei, cartão, professor!
É no YouTube ou no Instagram. Carlos Freitas. É com dois S no Freitas. Carlos Ventura. Isso. Aí tem um. Vamos, João, vamos, João. Abre bem, Pitoco, vai receber. Quebra. Pede cururu, caralho. Vai, vai, vai. Cadê, meu? Ganhou, meu. Pede pro bagulho fechar mais um pouco. Pra virar pra essa primeira bola. Bola, pô. Vem rápido, Fernando. Bagulho. Bagulho, ei, fecha. Sete, você tem aí? Sete é o Fernando. Sete, você tem aí? Sete é o Fernando. Golaço, mano. O gol desse é muito importante pra eles, porque é mata-mata, perdeu, sai. Golaço de cabeça, bela cobrança de escanteio e saiu o gol aqui, ó. Primeio gol aqui no domingo da Taça da Favela. Pra quem tá chegando agora, meu nome é Carlos Freitas, repórter das Quebradas. Não se esqueça de inscrever no canal aí. Apertar o sininho, que é muito importante para vocês saberem as novidades do mês da Taça da Favela e muito mais. Nossa, passou batida aqui agora. O Instagram também é Carlos Freitas, Freitas com dois S no final, não pode esquecer. Carlos separado, Freitas, dois S no Freitas. Só a molecada feia aqui no banco. É pra frente, é isso aí, Kel. Ei, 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 ei. Ei, Manguinha, em cima do goleiro. Bate firme. Atirando na bola, Manguinha. Bate firme. Atirando na bola, Manguinha. Qual o nome do time mesmo aqui, seu? Complexo da Paz. Complexo da Paz. Segundo gol deles aqui na Taça Favela. 2022, golaço. Belo cobrada de escanteio. E o cabeça de Guaxinim faz o gol de cabeça. Thales. Como? Thales é o nome dele. Fez o segundo gol aqui do time. Boa! Jogando! Abre, abre o jogo, isso. Boa bola. Bora, vambora, Bolão. Tá no fundo, Vamos, bagulho, cara. Vamos, moleque. Passou, cruza. Isso, moleque, vamos? Você é craque, vamos? Tá bom! Passa! Calma! Ô, Gabriel! Tá no jogo! Vem pra cá, tá jogando bem aqui. Ei, vai, babuino, sobe lá e inverte com o Miguel. Miguel? Ei, Miguel, inverte. Bora, vambora, vambora. Aperta eles aí agora. Com vontade, boa, Miguel. Faz o gol. Tá bom. Perdeu a oportunidade de meter o gol. Gol sem goleiro e errou. Fernando! Errou! Você tá de meia? Aí, ó, vambora! Olha, pá! Boa, cururu! Filho, cururu! Boa! Ei, ei! Boa, essa bola! Isso, tudo bom, até que é bom. Boa, tudo bom.
O cabeça de Guaxinim ali é agilizado, mano. Cabelo de Guaxinim agilizadão, aí deixa. Cabeça Guaxinim de novo, deu uma bola boa ali agora. Na área, isso aí. Miguel, leva a linha, Miguel! Leva a linha! Abre lateral! Na linha lateral! Rapaziada, dá um tapa do lado! Não acertando nada, mano! Rafinha, vamos, Rafa, você tá parado, Rafa. Vamos, Rafa, vamos, Rafa. O jogo é hoje, Rafa. Não sai não, lateral. Começa o segundo tempo aqui, Taça das Favelas 2002 aqui em São Paulo. Os vitórios aqui do nosso povo, não espalhar lixo, não jogar garrafa pet, latinha, tem as cestas de lixo, tudo aí. Aê. Não deixa pingar não, mano. Aê. Aê. Nossa, você viu o que o cara fez ali agora? Agora rápido, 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 rápido. Bora! Tá aqui! Vamos, Dan! Vai, Dan! Boa! Olha lá, a cabeça de Guaxinim é ligeira. Thank you.
assim, acho que é legal. O Pitoquinho ali é ligeiro, mano. Deixa através da Taça das Favelas, Taça da Dia. Tivemos jogos maravilhosos, tudo em paz. E hoje, do mesmo jeito, né? Então, eu quero parabenizar a todas as favelas. Esse ano são 128 favelas, 46 masculinos, 32 favelas. Tem muito jogo aí. E é claro, dia 8 do 10, a grande final da Taça das Favelas São Paulo. E esse ano, ela é a Taça das Favelas. Eu vou meus amigos, então é o seguinte, eu vou ficar do coração, sabe? Tamo junto, eu sou favela, então assim, qualquer um dos dois que ganhar, claro, eu sou Heliópolis, eu sou da favela de Heliópolis, mas pode ter certeza que se o homem ganhar, eu vou comemorar no meio dele, que é o meu papai, a minha função do meu presidente aqui. Aqui, então, pra todo mundo, os parabéns, vamos Heliópolis, desculpa, outra favela. Essa é a pegadinha, mas Ivan Barreto, nosso presidente da UFA. Bom pra toda a vida. Mas cadê? Aí. Ah, tem vários. Eu vou ali daqui a pouco eu volto, hein? Vai lá, mano. Não entendi porque ele virou. Vai atrasar, é?